Área Sobrenatural. Beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui no local. Para quem conhece aqui, tá? É Tormentos na Escuridão. Estou aqui com o Lúcio, certo, pessoal? O Lúcio tá aqui, já cheguei. Já tive uma notícia triste de um ocorrido aqui no local, certo? E também, antes de eu chegar nesse assunto, ok? Eu trouxe uma pessoa muito especial hoje para estar vindo aqui participando. Por quê, pessoal? Tá, vou mostrar já para vocês. Por quê? Porque essa pessoa também passou por coisas que o Lúcio está passando e passou, certo? E eu achei legal estar colocando eles para conversar um pouco, certo? E eu acredito que isso possa amadurecer muitas coisas. Eu acho legal, pessoal. Certo? Né, Lúcio? É. Dá uma boa noite aqui pro pessoal, Lúcio. Boa noite, galera. Cara, quem está aqui junto, pode vir pra cá, é a Isabela. Vem aqui junto ao Lúcio aqui, ó. Tá? Cara, Olá. Dá um oi também. Bom dia. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Bom, é isso, pessoal. Tá a Isabela aqui, tá? Eu trouxe. Olha que bacana. Todo mundo junto aqui, ó. Certo? Então é isso, né? A Isa tá aqui. Já já a gente vai entrar com... uma conversa aqui, a gente vai estar entrando ali para casa do Lúcio, né, Lúcio? É. Tá? Trocando uma ideia aqui, certo? Ideia. E, pessoal, infelizmente, tá? Para ajudar a situação, cara, que não é legal, tem uma triste notícia a dar para vocês. Companheiro de gravação, né? Deixa eu ver se eu não tô focando muito aqui nos olhos. Companheiro de gravação pequeno morreu hoje. Por não ficar sem mais um colega, né? Olha aí, pessoal, tá? Eu recebi a ligação do Lúcio e o Lúcio chorando, não é, Lúcio? É. Foi, ele tava... Porque eu morava sozinho, todo lugar que eu ia, ele ia também, né? É, falar dele, né? Porque ele foi, mas deve estar em algum lugar bom, né? Porque era um cachorrinho bom, né? Meu companheiro, todo lugar que eu ia, ele tava, né? Então é isso aí, né? Eu não preciso nem dizer nada a vocês que eu perdi o meu cachorro também tem pouco tempo, tá? O Valentine, que aliás fiz até uma música pra eles, pra quem conhece aí, né? Foi uma música bacana. E cara, e vocês sabem do que eu passei, né, pessoal? O Lúcio também passando, não tá legal aqui, certo? É, cara, foi triste, eu falei, não, tô indo pra aí, Lúcio. Tô indo pra aí, né? Resolvi tá trazendo a Isabela também pra gente bater um papo. É, bater um papo, mas nós não se conhece não, eu só conheço só o Ulisses só. É isso, pessoal. Cara, infelizmente, quem assistiu o último vídeo aí, lembra do pequeno, né, Lúcio? Foi lá pra represa, ele correndo na frente de noite, em bar de chuva quase, né? Mas isso acontece, é coisa da vida, né? É isso mesmo, né? É que agora a gente fica lembrando dele, né? Tão pequenininho tem a ali. Foto dele, né? Toda vez que você vai no Face assistir qualquer coisa, você vê a foto dele. Eu tenho a foto dele dentro do barco ali, ó, brincando com ele. É, Lúcio. É que nem um filho, né? Porque minha filha já é casada, eu moro sozinho, né? Cara, eu não tenho palavras pra dizer, porque eu sei o que eu passei ali, cara. Meu cachorro faleceu, era 11 horas da noite, eu fui até 7 horas da manhã chorando sem parar. Ela chegou a fazer uma poça d'água de choro no chão, eu escorregando na minha poça, abraçado com ele. Fiz a cova dele e não consegui enterrar, cara. Quem enterrou foi meu pai, enrolei ele no cobertorzinho. Coloquei a bolinha dele que ele brincava comigo, que era meu goleirão profissional, né? Então, pequeno aqui, eu tinha um carinho muito
Pessoal, se tiver, tá um vento um pouco forte aqui, tá? Mas acredito que deve estar saindo áudio pra vocês tranquilo aí. Então também tem um sentimento pelo pequeno aqui, né? Que fez parte de muitos vídeos, passou por essa vida, e igual o Lúcio falou, que esteja num lugar bom. É, e o meu desejo, Lúcio, de coração, cara, que o dia que você também partir daqui, que você possa encontrar ele. Se Deus quiser, né? Aí você comenta qualquer coisa, porque eu não vou estar aqui, né? E aí é tudo colega da galera, né? Se um dia eu faltar também, aí você comenta, por favor, né? Bom, é isso. Bom, pessoal, trouxe a Isabela. Ela aceitou estar vindo aqui. Boa noite, pessoal. Tá? E... então é isso. A gente vai estar... eu não quero nem perguntar aqui onde o Lúcio acabou... sepultando aqui o animalzinho, não quero chegar a esse ponto. É bom, tá? Esquecer, né? Já foi, né? Isso. Fica lembrando e... assim, a gente sofre muito. É. Então é isso, pessoal. Vamos tá entrando lá, Lúcio? A gente pode estar entrando? Não, vamos? Pode entrar. Vamos lá então. Entrando por último aqui. Deixa eu colocar essa lanterna aqui, pessoal. Vou mostrar pra vocês aqui. Deixa eu colocar aqui, ó. Dá licença aqui, viu, Lúcio? Bom, pessoal, mais uma vez aqui na casa do Lúcio, certo? Nós vamos estar batendo um papo rápido aqui, tá? Porque é preciso, muitas pessoas perguntam como é que tá o Lúcio, depois disso, daquilo, certo? Então eu vou... deixa eu ver aqui, Lúcio. Eu vou estar... acho que eu vou estar posicionando aqui, que vai ser... deixa eu encostar aqui. Pode encostar, né, Lúcio? Pode, tá. Dá um pouco de vento, né? É, tá. Eu vou estar colocando a câmera aqui. Deixa eu achar a melhor posição aqui. Deixa eu ver aqui, pessoal. Preciso clicar pra mim saber o que eu tô pegando aqui, certo? Vou levantar um pouco mais, eu acredito, isso. Eu acredito que assim deve estar pegando todo mundo. Correto? Correto. Vou sentar aqui do lado da Isa. Dá licença aqui, viu, Isa? Imagina. Bom, pessoal, eu tive essa intenção de trazer os dois aqui, tá? Porque cada um tem a sua vida, cada um tem a sua história. É. E eu acredito que são um pouco parecidas, certo? O Lúcio mesmo tem as passagens dele, que pela última vez aí teve um problema muito grave com a moto, né, Lúcio? Quase que deu problema. Quase que deu problema. Tá? Aliás, teve um inscrito que falou, cara, eu falei que ia dar problema pro Lúcio aí, cara, porque as coisas estão em cima dele, não é legal. Então, do nada, assim, acontece as coisas. Se eu estivesse correndo, mas eu tava com a moto quase parada, tive que ir no médico 3 vezes tirar 2 raios-x. Graças a Deus não aconteceu nada, mas deve ser algum aviso de qualquer coisa, né? Tá, e mais outra coisa, tá, pessoal, que eu preciso passar pra vocês aqui antes que alguém comente, dizer que infelizmente o pequeno foi embora devido as coisas aqui. Não, não foi não. Eu não acredito que ele acabou morrendo devido às coisas aqui, de forma nenhuma. Não, ele já tava doentinho, eu tinha gastado dinheiro com ele, isso tudo. Eu esqueci de falar pro pessoal, a última gravação aqui, pessoal, o Lúcio falou, cara, o pequeno tá uma semana sem comer, foi isso? Até você trouxe o remédio, nós... Eu trouxe remédio pro pequeno, nós passamos, ele ficou se enrolando todo na terra, né, Lúcio? É. Cara, mas é isso. É que nem a gente, né, uma hora tá boa, outra hora tá ruim, né? Do nada, assim, a gente se vai, e o bicho também é a mesma coisa, né? É. E aqui, pessoal, tá... a Isa também tem as passagens dela, certo? Aonde já tiveram muitas coisas ali na casa. Aonde o último local aonde foi filmado com a Isabela. Vocês lembram que eu acabei levando ela até um lugar onde foi usado ali. Foi espelho, né, Isa? Foi espelho, foi Isabela. Tá? Foi o espelho ali aonde ele estourou, cara. Então, houve sim livramentos, certo? Nos lugares... tanto na vida dela como na do Lúcio, certo? Eles também, né? Igual, se quiser explicar. Você passou muita coisa, né? Explica pro Lúcio pra ele entender. Prazer, Lúcio, primeiramente. Prazer, igualmente, tá? Quando eu ficava muito, assim, dormindo, eu acordava de noite, tinha pesadelo, acordava no meio da madrugada.
escutava barulho, ia ver o barulho e não tinha nada. Já chegou de eu estar dormindo e acordar com um barulho enorme, e ir na cozinha, não ter nenhuma louça no chão, só que eu escutei o barulho esplêndido de louça caindo. E eu não sei explicação nenhuma, cara. Só aconteceu. E eu também tinha acordado de madrugada com dor de cabeça, barulho no forro, é que nem você falou, eu ia andando aqui, eu não via nada, virava as costas, via vulto, janela batendo, porta, televisão, essas coisas. Parecia que tinha gente aqui, mas eu moro sozinho, minhas criações ficam só para fora, né? Parecia que tinha uma pessoa andando aqui dentro, batendo no forro, porta batendo, é assim. Pessoal, foi assim que a Isa me conheceu, certo? Acabou me ligando algumas vezes, Luiz, vem pra cá que não tá legal. É. Né? O que eu pude fazer, mesma coisa do Lúcio, não foi, Lúcio? Foi. A mesma coisa. Consegui te ajudar em alguma coisa, Isa? Cara, ajudou bastante, só que os pesadelos continuam tendo. Vulta de vez em quando, mas o pesadelo é constante. Bom, pessoal, ela diz que ainda tem pesadelos, né? É, quer dizer, ficou um bom tempo, né, Isa? Ficou um bom tempo, porque, cara, da última vez, faz quanto tempo que eu gravei? Já tem alguns meses já, né? Calma. Então, quer dizer, deu um alívio, igual o Luz fala. Cara, veio, fez. Então, o que acontece, pessoal? Eu preciso explicar também. Eu não sei, a gente vai estar aqui vendo com a Isa, né? Eu vou estar me aprofundando, a gente vai voltar a conversar. Qualquer coisa você me manda mensagem, tá, Isa? Precisar, com certeza. Se precisar, pode chamar. Vou estar sempre junto, certo? É nós? É a gente. É ó. Né, Lúcia? Aqui é também, tá, é a mesma fita, mano. É... Então o que acontece, pessoal? Mas eu preciso deixar explicado a vocês que, começar aqui pela casa do Lúcio, depois com a Isa, certo? É, eu vou me aprofundar mais aqui no que está retornando a vida dela, principalmente esses sonhos aí, tá? É, com o Lúcio é o seguinte, pessoal, vocês sabem que aqui no começo do vídeo houve uma boneca, correto, Lúcio? Houve uma boneca, certo? Aonde eu fiz o resgate e levei pro The Boiler Room. Então aí acabou, deu uma amizada. E aí depois teve o lance da placa, onde teve tudo, né? Isso que aconteceu. É, explodiu, bola de fogo e tudo, né? O que acontece, pessoal? A placa, ela está no The Boiler Room, correto? Só que o que acontece? Aqui o local, ele não está só sendo afetado por uma coisa. Então eu vou estar dando continuidade aqui, certo? É, na casa do Lúcio e sempre... presente quando ele precisar. Impressionante. Cara, olha isso, pessoal. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Cara, o Lúcio! Cara, olha isso, olha o Lúcio! Cara, dá uma olhada no Lúcio, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso! Rapaz! Cara, tá acontecendo de novo. Isa! Rapaz, o Lúcio tá ali, você não tem noção? Vem cá comigo. Deixa eu deixar aceso isso aqui, ó. Entra aqui. Cara, eu não quero ficar aqui, não. Calma, cara, não. Me ajuda aqui. Vem pra cá. Vem pra cá. Vem pro lado de cá.
Olha isso, Isa, cara, é impressionante. A Isa tá aqui ao meu lado. Segura essa lanterna pra mim aqui, Isa. Segura aqui pra você clarear aqui, tá? Eu esqueci de ligar de testa aqui também, tá? Tá segurando aqui, certo? Opa, olha isso! Vem cá, Isa, põe a mão na cabeça dele. Eu peço que arcanjos, em nome de Padres, Filhos e Espíritos Santos, eu peço que nada venha fazer mal a esse homem. Vai embora, demônio! Vai embora, demônio! Relaxou, Isa. Vem pra cá. Vem comigo. Vem. Fica aqui. Você fica pra cá, tá? Isso, fica aí. Daqui a lanterna. Não tá ajudando em luz. Vai pra lá, pessoal. Bom, pessoal. Deixa eu tirar aqui, deixa eu ver se tá aceso. Cara, eu acabei. Estou aqui com eles, tá? O que eu fiz, pessoal? Eu acabei removendo eles lá de dentro, tá? Tô aqui junto com a Isa. O Lúcio tá ali, certo? O Lúcio tá ali. O que acontece, pessoal? Eu acabei tirando eles lá de dentro. Espero que esteja pegando eles, os dois aí, certo? Por quê, pessoal? Vocês viram o que passou ali, tá? A Isa me ajudou no que pôde, certo? E o Lúcio, ele não se lembra do que ele passou ali, pessoal. Não lembro de nada, não. Eu levantei de lá, fui lá pra fora, não lembro o que aconteceu, nada, não. Tava na sala, depois fui pra lá, depois voltei. Não vi nada que aconteceu. A Isa me explicou que ela teve um sentimento, não foi, Isa? Você teve um sentimento triste também do local, não foi? Tive um sentimento triste desde a hora que eu cheguei, pessoal. Eu tô sentindo uma sensação muito ruim nesse lugar. A Isa, ela tem um sentimento, tá, pessoal? Ela consegue sentir as coisas, certo? E deixa eu tirar essa lanterna aqui, não sei nem se está ajudando. Eu acredito que assim deve estar bom, tá? Então o que acontece? Eu vou estar encerrando aqui o vídeo aqui com eles, certo? Opa! Eu acho que isso não é bom, Ulisses. Olha isso, pessoal. Olha isso, ó. Não é a primeira vez, né, Lúcio, que isso vem acontecer. É a mesma coisa. Nós tá só nós dois aqui, né? Não tem ninguém lá pra dentro, só tá nós três. Pra você, né, ver, Isa. Olha a Isa, tá assustada, né, Isa? Pra você ver, tá? A gente. Hã? Eu até arrepiei. Opa! Meu Deus! Rapaz! Opa. Olha isso. Olha, vocês ficam aí, tá? Eu vou estar deixando essa lanterna aqui com vocês aí, pra vocês não ficarem no escuro, Tom. Fica aí clareando aí, ok? E eu vou estar indo com essa de testa lá pra dentro. Rapaz, olha isso, você é louco! Nossa! E olha isso, pessoal. Dá uma olhada ali, ó.
impressionante, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. Cara, olha isso, pessoal. Impressionante, cara. Cara, eu vou estar finalizando o vídeo aqui, dando assistência pra eles lá, certo? Vou estar levando a Isa. Cara, e não vou estar deixando o Lúcio aqui dessa forma, não, certo? Ah, você é louco. Aqui, olha lá, olha lá. Olha lá, olha lá. Cara, é isso. Até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural.